Sapatos e bolsas com lançamentos super atualizados fazem muito sucesso em Salvador nas lojas Uzi Shoes espalhadas por toda a cidade. O Metanoia acompanhou o primeiro grande encontro da franquia Uzi Shoes realizado na capital baiana. A marca Uzi Shoes hoje está ganhando um espaço muito grande, graças a Deus, né? Principalmente por ter aberto algumas lojas no ano passado. Até esperamos que esse ano a gente abra mais novas lojas. E a gente, o bom da marca Uzi Shoes é que a gente tem um público fidelizado. São aqueles que pensam na marca e vão até lá e compram, né? E a gente faz com que essas pessoas, elas sejam fiéis a nós. Então, assim, a gente faz de tudo para que a marca... Olha, eu quero agradecer a presença de todos aqui, que, de novo, a gente falando do nosso lema, é isso que vai fazer com que a gente venha chegar e atingir os nossos objetivos e nossas metas, e desejar a todos um segundo semestre brilhante, um segundo semestre fantástico, porque a nossa coleção está espetacular, né? Então, isso faz com que a gente venha transformar esse segundo semestre num dos melhores que nós já tivemos em toda a nossa época de Uzi Shoes. A franquia Uzi Shoes é um negócio dos mais bem-sucedidos, especialmente para o público feminino.